É uma pena, Théo. Mas eu acho que você vai ter que comprar uma roupinha nova pra sua namorada. A de hoje ficou aos farrapos. Como é que eu não tô entendendo? Eu estou dizendo que eu rasguei a roupa da sua namorada. Que isso, Dina? E também deu uns tabefes nela. Ela tava precisando. E também teve que ouvir algumas coisas que ela estava merecendo ouvir. Você dessa vez foi longe demais, né? Que absurdo, Dina. Bater na Lisa. Você enlouqueceu, é? Bati e não me arrependo. Mas, meu Deus do céu, quando eu resolvi me separar de você, eu mal conhecia a moça, nem conhecia essa menina. Mentira, foi ela que te forçou a sair de casa. Claro que não, você sabe que isso não é verdade. Essa garota não presta. Ela não presta. Primeiro acabou com a vida do meu irmão e agora se mete com você. Mas desde o dia que eu a conheci, eu não fui com a cara dela. Aquela carta? Aquela carta que ela escreveu para Alexandre na prisão. Foi ali que ele começou a morrer. E depois o que ela faz? Vai pedir auxílio, consolo pro Mauro. É verdade, porque eu vi. Eles estavam juntos lá na vernissagem. Mas isso não é novidade pra ninguém. A Lisa não esconde nada de mim, Dina. E agora ela resolveu laçar você. Afinal de contas, quem ela pensa que é? A mulher fatal, hã? Que seduz os homens, depois joga os homens no lixo. E nós, as idiotas, ficamos aqui de braços cruzados. Nem pensar. Em ver você falando assim, mulher fatal. Ora, Dina, a Lisa é uma menina de família. Presta atenção, pomba. Bem se vê. Olha aqui. Eu gosto da Lisa. Tá ouvindo bem? E eu quero refazer minha vida. Eu amo a Lisa. Mamãe, você tá aí de butuca? Você quer ir lá pra dentro? Eu quero escutar essa senhora. O que você aprontou, hein, Dina? Me conta. Eu tenho que escutar essa conversa. É minha e do teu. Olha aqui, Dina. Olha aqui, Dina. Eu quero falar um negócio com você. Sobre esse assunto que a gente acabou de falar aqui, a gente vai discutir sobre ele depois. O que eu vim aqui e tô te esperando até agora pra conversar é sobre a nossa separação. Eu quero que você assine isso. Por que você não vai fazer isso? É o quê? Vingança? O que é? Eu não estou separada de você. Tá bom. Quando um homem resolve se separar da mulher, no meu caso, eu quero que você assine essa separação. Se nós dois estivéssemos de acordo... Eu não estou de acordo. Tá bom, Dina, olha aqui. Se você acha que eu gosto de você, que eu vou voltar pra você, tira o seu cavalinho da chuva, que isso não vai acontecer mais. Eu não quero que você volte pra mim, Théo. Então por que você não assina? Por quê? Vingança? É isso? Dê o nome que quiser. Isso é muito mesquinho pra você. Uma mulher como você, digna. Fazer uma mesquinharia como essa, não assinar um papel... Não perca seu tempo em elogios. Não, eu tô falando sério. Eu gosto de você. Você sabe que eu sempre te admirei. Você é uma mulher incrível. Ah, uma mulher tão incrível que você não quer mais. Dina, eu gosto de você, eu quero me separar, mas eu quero pelo menos uma separação amigável. Eu quero resgatar a sua amizade, a nossa amizade, pomba. Pois saiba que eu não tenho o menor interesse em ser sua amiga. Tá legal, tá certo. Então, pelo menos uma separação amigável, né? Nunca. Por favor, Dina. Não? Dina, em nome de tudo aquilo que a gente já passou, a gente viveu junto, puxa vida... Principalmente por isso. Foi muito amor jogado no lixo. Foi muito amor desprezado. Você quer a tua liberdade pra legalizar a tua situação com essa vagabunda? Pra que ela se torne a senhora Teodoro Dias? Esquece, meu bem. A separação eu não dou. E a sua filha Patrícia, você não vê mais. Como é que é? Isso mesmo. Ah, agora você apaga. Agora você enlouqueceu. Que isso? Não vou ver minha filha. Papai sai em viagem de negócios e não se sabe quando volta. E olha aqui, escuta bem. Eu vou ver minha filha todos os dias e quando eu quiser. Não vai, porque eu não sim. deixo. A filha é minha, também se enlouqueceu. Você quer desse quarto? Não vai fazer isso, não. Você quer fazer um favor? Você não pode separar. Eu posso fazer o que eu quiser. O tempo é pra